qualquer momento, hein? A qualquer momento. Vou levantar, né? Já que tá todo mundo levantando. Gente, de pertinho é muito mais bonito. Nossa, surreal. É incrível. É incrível. Confesso. Olhando aí, talvez não parece, mas pessoalmente é lindo. Cheguei! Gente, olha aqui perto dessa igreja. Ela fica, tá? Eu achei muito incrível. E detalhe, mas tem todas as casinhas tem uma arquitetura assim, parecida com árvore e tal. Aproveitar aqui pra vocês mostrar. Tá vendo esse pessoal em pé? Essa é a parte pública da praia. Aí, dali onde tem já as cadeiras e tal, ali são os beach clubs. Aqui, ó, agora da areia. Pra vocês. Depois eu vou lá, já vou. Aqui na Costa do Butano, dentro do pessoal, vocês esperando, feitos por aqui. Você consegue montar, tá? Olha, gente, como é lindo. Não pode filmar ali. Se você vem de carro, provavelmente você vai passar por aqui. E aqui é um estacionamento. Tá vendo? Via Cristóforo Colombo. É a principal daqui. Olha os carrinhos que passam por aqui. Tem que ser desse tamanho, entrando numa rua dessa. Então, se você vem de carro, se você vem de Vespa, você vai ter que passar por essa rua. Gente, essa aqui é a loja hypada do TikTok, né? Onde as pessoas tiram foto, porque é um dos melhores fotos para tirar composição no fundo. Só que o que muita gente não sabe é que pra entrar ali dentro, você precisa comprar alguma coisa na loja. Entendeu? Você não consegue, não é de graça. Tem que comprar alguma coisa. Olha o que eu encontrei, gente. Limãozinho no pé. Aqui é muito comum, tá? Agora, resta saber se pode pegar, né? Aqui é outro lugar mais caro, na Cristóforo, onde o pessoal vem aqui no café, no restaurante, e senta nessas cadeirinhas para ter, obviamente, esta vista. Quem não quer? Aqui, provavelmente, é o melhor lugar, de graça, para tirar foto com essa vista. Eu, desde 2018, que eu, quando vi pela primeira vez esse lugar, eu falei, eu quero ir um dia, talvez, quem sabe, mas sempre pra mim foi muito. É muito caro. E agora eu tô aqui. Não é fácil chegar até aqui. Aqui a gente tem que tomar cuidado das ruas, porque o pessoal vem a toda. Mas as calçadas são tipo. Olha isso, gente, calçada. Então a gente tem que andar na rua, porque aqui a gente é carioca, a gente se entende com a rua, né? A gente passa no meio dos carros, tá muito céu. Um lugar barato pra você comer aqui em Costona é a Colina Bakery. Pode ver esse pedaço, essa cutia gigante tá 4 euros. A gente tem tipo uma coxinha, a gente tem panina, paradina, hot dogs, wraps, sandwich. E tem os docinhos. Não muito caro assim, gente, dá pra comer. Aí esse lugar é aqui, ó, Colina Bakery. Quando você descer aqui, está por aqui, tá? Vai dar logo tá mal. Agora são meio-dia, então já tá bem cheio. O ideal é chegar aqui cedo. Aqui os ferries começam a vir 9 da manhã, então por isso que tá chegando bastante gente agora. E olha que estamos em maio, não é verão ainda. Então, venham pra cá nessa época e não no verão, gente. Gente, esse lugar foi onde eu comprei o meu panini. Ele é um mercadinho, mas você vai até lá no final que ela faz pra você. Ele fica bem na subida. Tem uma escadinha logo aqui. É Delicatessen, é esse o nome. Então, é uma ótima opção pra comer um panini bem baratinho. E aí eu vou pra um lugar pra comer agora. Olha o tamanho disso, gente. É maior que a minha mão. R$6,50, tá? Presunto e queijo pra caraca. É o que você mais vai ver por aqui. Mas com essa vista. Aqui, outro lugar bem quando você entra nas ruelas, posiciona na Paradise Factory. Inclusive, também barato. Também, olha, tem pizza por 150. Se precisar ir ao banheiro, aqui tem. E mais, €1 e só cash. Gente, aqui eu mostro a verdade pra vocês, tá? Tem todos os meios de você vir propositando. O meio barato e o meio caro. Depende de você. Então, assim, vou mostrar onde as pessoas não têm muito dinheiro comem. E tem aqui os restaurantes de cara pra praia. E quem tem dinheiro come. Então, é isso. Aqui vocês veem em verdade.